Cara, eu não disse que a galera ia levar muito a sério esse queridômetro e agora levaram, cara. A Larissa tá muito bolada e vai querer mostrar que veio pro play, né, cara? Vai querer mostrar que tá a fim de jogar. Envi, não se esqueçam já de deixar o like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho. E, gente, se liga nessa. Vamos para mais um vídeo, cara. Olha lá. Se liga, mano. É o que, rapaz? Vem, cara, cobra! Não, mas agora o pau vai torar! Agora o pau vai torar! O pau vai torar, mano. Vem, cara, cobra! Não, mas agora o pau vai torar! Agora o pau vai torar! Você me engole! Mulher tá brava, cara. Faz tá fumar! Opa, soltou outro vídeo ali do nada, mas agora a Larissa tá brava, viu, cara? Tá afim agora de fazer um bem bolado lá dentro, cara. Tenho certeza que isso vai dar um ânimo a mais no próximo jogo da Discórdia, até ela descobrir, né, quem deu essas plaquinhas pra ela. Enfim, gente, não se esqueçam já de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar, beleza? Tamo junto.